data para invocarmos a bênção de nosso Deus sobre o matrimônio dos nossos irmãos Jonas e Sandra. Esperamos no Senhor que os benefícios dessa hora sejam extensivos a todos os presentes a essa cerimônia. Damos oportunidade ao conjunto coral para o seu primeiro cântico. Marido, ame a sua mulher do mesmo modo como Cristo amou a igreja e deu a sua vida por ela. Mulher, obedeça o seu marido da mesma forma que você obedece a Cristo. A esposa não é dona do seu próprio corpo, pois ele pertence ao marido. Assim também, o marido não é dono do seu corpo, pois este pertence a esposa. O Senhor possa abençoar a leitura da sua palavra. A congregação pode assentar-se.
Digno de honra, entre todos, seja o matrimônio. Digno de honra, entre todos, seja o matrimônio. Nessa exortação apostólica, quando vem uma coluna de deveres sociais dentro da Epístola aos Hebreus, tem essa missão. Digno de honra, entre todos, seja o matrimônio. Quando nós pensamos no matrimônio, pensamos na primeira instituição humana, uma instituição feita há muito tempo pelo nosso Senhor, e foi o primeiro que esteve celebrando, foi o primeiro que esteve como testemunha, foi o primeiro que esteve como convidado naquele primeiro encontro no Éden. E esse Deus, Deus do amor que tem sido cantado hoje, é o Deus que viu que o homem, apesar de estar perfeito, não estava completo, e criou a mulher para que os dois, a uma, se unissem e se
completasse. Matrimônio, portanto, instituição primeira humana criada pelo Senhor. E não somente no Velho Testamento aparecem as implicações do matrimônio. Achamos incrível que mesmo nos momentos da mais alta calamidade sobre a terra, da mais alta apostasia, poderíamos pensar, por exemplo, em Babel, quando vem o juízo da confusão de línguas e de pessoas e de povos, criando nações com línguas diferentes, o Senhor quis preservar as famílias e aqueles grupos familiares foram divididos sem que o Senhor quebrasse a instituição primeira, o matrimônio. E quando abrimos as páginas do Novo Testamento, encontramos o primeiro milagre do Senhor Jesus realizado não num templo, não numa área de concentração, num sermão, não numa discussão teológica com os religiosos da época, mas numa festa de casamento. E aquela presença do Senhor em Caná, cidade pequena, cujo noivo e a noiva nós nem sabemos o nome, marca a importância que o Senhor dá ao matrimônio, a esta instituição que hoje você se apresenta para dela participar. E talvez, dentro da parte de aconselhamento pastoral, não coubesse muito dizer sobre o papel do marido, sobre o papel da esposa. Talvez escorressemos aí, lá em Efésios 5, Pedro, tantos outros textos, na verdade. E você, conhecendo o Senhor Jesus, seguindo os caminhos do Senhor Jesus, já tem ouvido, já tem seguido dentro das suas vidas e feito, inclusive, projeções para o seu lar no futuro. Pensamos hoje não dar essas orientações sobre o papel da mulher ou o papel do esposo no lar. Mas pensamos, como porta-voz do céu que aqui está para celebrar esse ofício, em falar sobre os fundamentos do casamento dos filhos de Deus. Vivemos numa época em que a instituição casamento chega a ser até questionada na nossa sociedade. E vemos muitos lares, muitos casais abalados. E não muito, já em dissolução. E talvez, devido a esse contexto em que vivemos, devemos pensar um pouco hoje, não nos papéis específicos, mas no fundamento dessa instituição chamada casamento. E o primeiro fundamento que gostaríamos de deixar com você, João, com você, Sandra, e com aqueles que hoje se achegaram para celebrar com vocês esse momento de alegria, o primeiro fundamento, o fundamento da fé. E nós sabemos que sem fé é impossível agradar a Deus. É impossível receber algo de Deus sem fé, pois como que Ele pode galardoar, como que Ele pode beneficiar alguém que nem o conhece, nem o crê, nem se aproxima dele? E a fé é o dom de Deus para a salvação daquele que crê. E nós louvamos ao Senhor, pois você já conhece os fé que já foram salvos e redimidos pelo sangue de Jesus. A fé é aquela ligação que nós temos quando aceitamos o Senhor Jesus como nosso Senhor e Salvador. E aquele momento em que nós, como se voltássemos no tempo e reconciliássemos com Ele no Calvário, os nossos pecados são pregados naquela cruz e ressuscitamos com Ele para uma nova vida. Mas a fé é o dom de Deus para a salvação. A fé é o dom de Deus para o serviço. E por isso, nesse fundamento para o casamento do Filho de Deus, a fé é muito importante. Pois o casamento liga vocês dois e dá o nome que vocês passam a ser um só. E passam a ser para servir ao Senhor, para servir
a sociedade e também para servir um ao outro na formação, na geração desse lar. E hoje, se aproximar dessa cerimônia, esteja com o seu lar com intenções e quem sabe o que ele esteja precisando é olhar para o autor e consumador da nossa fé, o Senhor Jesus, pois ele é capaz e ele é poderoso para reconstruir e restaurar todo e qualquer circunstância. Lembre-se então desse primeiro fundamento, a fé, sem a qual é impossível solidificar o lar na rocha. Nós sabemos que o nosso lar tem que ser edificado na rocha, então vamos trabalhar a todo mundo. Um segundo fundamento do casamento dos filhos de Deus, que eu gostaria de deixar com vocês nesta noite, é a onerosidade, o trabalho.